Boa noite. Mais uma vez, só uma nota de atenção, que é muito rápido. Muito obrigado, em nome da Companhia dos Gordos, dos meus amigos estarem aqui presentes. E só vou agradecer por duas outras pessoas que vieram aqui a seguir, o Jair Mourinho, que é o secretário da direção, que vai ler os estatutos e a direção. Só queria agradecer a comunicação social, ao Jair Gabriel, ao Dever, ao Ilha Maior, ao Jornal do Pico, à Rádio Montanha, à Culto Pico, à Rádio de, ao Ilha Maior e ao... E em outro lugar, queria agradecer ao Rui do Afonso, em rumo da natureza, que já o passado ofereceu o autocarro e este ano outra vez para estar aqui presentes. Em nome da confraria e de todos, muito obrigado. E o José Benito agora vai duas palavras só. Aqui na sala, que existe dois Jair Hermindos, um são totalmente diferentes um do outro. Mas um é mais magrinho. É mais baixinho que sim, outro é mais alto e mais gordo. E um é mais cheio, outro mais tenor, mais. Pronto, essa presença já está desentendida. E também é engraçado, é que um é do extremo do Conselho de Araújos, que é a Freguesia São João, e o outro fica quase no extremo, não fica bem no extremo, fica na Freguesia da Piedade. É a Freguesia da Piedade, por isso da Piedade. Bom, meus senhores, é com grande prazer e com grande orgulho em que eu posso informar aos nossos amigos e camaradas e à nossa confraria, em geral, em que já estamos nos nossos estatutos legais. Portanto, esta confraria de gordos, na data presente, tem os seus estatutos e o seu número contribuinte total legal perante as sociedades portuguesas, perante o Estado português. Portanto, são órgãos sociais da confraria, Assembleia Geral, que o qual o seu presidente é o Sr. Manuel Fernando Castelo Branco de Andrada. O primeiro secretário é o Sr. Fernando José Cardoso Maiato. E o segundo secretário é o Sr. Mário Garcia Jorge. Portanto, isto é a constituição da mesa da Assembleia, que é o órgão máximo desta confraria. Em seguida temos a direção, em que é composto pelo seu presidente, que é o Sr. Fernando José Garcia de Brunho, o seu vice-presidente, João de Cima Jorge, o secretário, o tal José Hermindo Soares, da Piedade, o Sr. Tesoureiro, mas sem dinheiro, é o Sr. Francisco Garcia da Rosa Medina Batista. É o Sr. Medina Batista. E como cavalo, temos aqui o nosso Álvaro Manuel de Sousa Freitas. Portanto, é esta a composição da direção. A Assembleia Geral é composta pelo Sr. Presidente Manuel Humberto de Simas, Conselho Fiscal, eu disse que era? Não, o Conselho Fiscal. O Conselho Fiscal é formado pelo Sr. Presidente Manuel Humberto de Simas, primeiro vogal Francisco José de Sousa Leal e segundo vogal Alvino de Sousa Silveira. Portanto, isto é a formação da
do nosso Conselho Fiscal. Bem, eu vou-vos ler os estatutos. Atenção, vamos ao ponto principal desta sociedade, que é os estatutos. Os estatutos foram um pouco simples, já vos digo antes que são um pouco simples, porque se fossem muito mais, com muito mais artigos, seria muito mais caro. E então, ou depois, nós podemos fazer uma lei interna aprovada pela Assembleia Geral, um regimento interno aprovado pela Assembleia Geral, em que depois a gente se pode basear juntamente com os estatutos. O que faltar dos estatutos, a gente faz a Assembleia Geral para fazer esse regimento social. Bem, tu como empresário sabes que há leis que temos que fazer. Como? Oh, mas já temos os estatutos, que isto é uma sociedade, isto é uma confraria. Até para a gente pedir, tu sabes perfeitamente que para a gente pedir subsídios e coisas, temos de ter um número de contribuinte. E para ter um número de contribuinte é preciso ser uma sociedade legal, é preciso ter os estatutos, é preciso ter as coisas. Isso até muito me faz admirar dessa pergunta ser da pessoa que sai, que é um empresário, sabe qual é a lei, sabe qual é as coisas. Pronto, assim. Bem, eu vou ler os estatutos da sociedade. No dia 8 de novembro de 2012, perante mim, licenciada Wanda Lisa da Rosa Franca, notário no cartório sítio na rua Dom Freitas Pimentel, número 11, B, Francisco Conselho da Madalena, compareceu com o otorgante. Fernando José Garcia de Bruno, casado, natural, residente na Francisco Conselho Lages de Pico. José Hermindo Soares, casado, natural, da Francisco da Piedade, Conselho Lages de Pico, onde reside. Manuel Humberto Simas, divorciado, natural da freguesia das Ribeiras, Conselho Lages de Pico, residente da freguesia da Candelária, Conselho da Madalena. Francisco José de Sousa Leal, casado, natural e residente na freguesia de Lages de Pico. Alvino de Sousa Silveira, casado, natural e residente na mencionada freguesia de Lages de Pico. Manuel Fernando Castelo Branco de Andrade, casado, natural e residente na freguesia Conselho da Madalena. Fernando José Cardoso Baiato, viúvo, natural da freguesia da Criação Veiga, Conselho da Madalena, residente na dita freguesia da Madalena. Mário Garcia Jorge, casado, natural e residente na mencionada freguesia da Madalena. Francisco Garcia da Rosa Medina Batista, casado, natural da freguesia da Cagueta Mosquinha, com o seu Lages de Pico, residente na freguesia da Matriz, com o seu da Horta. Verifiquei a identidade dos otorgantes por exibição dos... dos cartões de cidadão, em que tenho aqui a numeração deles todos. Por todos foi dito que pela presente escritura constituem uma associação denominada Confraria dos Gordos da Ilha de Pico, Açores, com sede na Rua da Almagreira, número 19, Francisco Conselho Lages de Pico, com o número de identificação pessoal coletiva 5104-385-39, a qual se vai reger para os estatutos constantes das cláusulas seguintes. Número 1. A associação adapta a denominação Confraria dos Gordos da Ilha de Pico Açores, tem a sua sede na Rua da Almagreira, número 19, freguesia do Conselho Lages de Pico,
e durará por tempo indeterminado. Artigo 2. A associação tem por objeto a promoção cultural e criativa dos seus associados e do público em geral. Artigo 3. São órgãos sociais da associação, a Assembleia Geral, a Direção e o Conselho Fiscal. Artigo 4. A Assembleia Geral é constituída por todos os associados no pleno gozo dos seus direitos, a quem compete eleger os órgãos sociais de entre os sócios de maior idade. Artigo 5. Primeiro, a mesa da Assembleia Geral é composta por um presidente e dois secretários. Número 2. O presidente da mesa da Assembleia Geral será eleito de entre os sócios fundadores enquanto os houver. Artigo 6º. A direção é composta por um presidente, um secretário, um tesoureiro, competindo nos termos da lei, a administração e representação da associação. Artigo 7º. A associação obriga-se com a assinatura de dois elementos da direção. Artigo 8º. O Conselho Fiscal é composto por um presidente e dois vogais. Artigo 9º. No que estes estatutos sejam omissos, aqui é que está, atenção a este artigo. Artigo 9. No que estes estatutos sejam omissos, a associação reger-se-á por regulamento interno, cuja aprovação e alteração serão da competência da Assembleia Geral e pelas disposições legais em vigor. Assim nos diz e otorgaram. Portanto, isto foi feito no dia 8/11/1912. Isto é o nosso estatuto. Bom, bem, fizemos os estatutos. Estes estatutos custou-nos 342 euros. Foi o dinheiro que nos custou. E custou-nos se a gente tem tesouraria para eles. Portanto, o senhor com certeza deve ter a memória curta. Porque eu vou já dizer uma coisa. O senhor sabe perfeitamente que na reunião anterior, há um ano, pois é, a mesma coisa. Há uma mamãe com a Cristo Social. Muito obrigado pelo elogio. O senhor sabe que da última vez que a gente estivemos aqui reunidos, a gente sabe que estamos a tratar dos estatutos. Não é a conversa deste ano. Infelizmente, talvez na terceira altura da gente conversar. Portanto, temos 3.402 euros, foi pagos 60 na tesouraria. A gente vamos fazer um peditório pelos associados que temos aqui. E a gente considera, de hoje em diante, todos os presentes sócios, em que depois vamos normalizar isto melhor. Portanto, somos todos sócios, porque temos aqui em conjunto todos uns com os outros, e portanto vamos organizar isto. Portanto, meus senhores, é isto que eu tenho a dizer. Senhores, todos, muito boa noite e continuação de um bom almoço. Sim. Ora, boa noite, pessoal, esqueci de dizer, pá.
que o bolo de aniversário, este ano outra vez, foi oferecido aqui por José Armindo, e o karaoke foi oferecido por Sr. Fernando Andrade e o meu amigo Álvaro. Se tinha passado, eu tenho autor ainda para agradecer a ele. Pronto. Vamos às sobremesas agora. Olá pessoal, quero abrir uma grande salva de palmas. Vá lá, enorme, vá lá.